Oi pessoal, começando mais um vlog e deixa eu dizer para vocês por que que eu decidi começar esse vlog. A minha rotina está um verdadeiro caos. Ontem eu sentei com o Pedro e a gente estava, enfim, revendo algumas coisas aqui de casa. A gente percebeu que a gente gastou muito no último mês, tinha várias coisas que estavam desordenadas, que estão desordenadas aqui em casa. E aí a gente viu lá, né? A gente elencou vários problemas e viu que a solução de todos eles estava relacionada à rotina. A questão de que a gente gastou muito dinheiro no último mês, a gente foi ver, é porque a gente pediu muita comida, a gente não se organizou para ir no supermercado, então o Pedro teve que ir várias vezes e a gente sempre acaba gastando mais quando a gente vai mais vezes, para ficar tapando buraco, sabe? Ficar comprando coisinha por coisinha. Aí a gente percebeu também que estamos comendo super mal, e a gente acabou pedindo mais comida, e a gente tá comendo super mal, aí a gente tá se sentindo meio indisposto, a gente tá dormindo mais tarde, o Timóteo tá acordando mais cedo, então a gente tá dormindo menos. Então tem várias coisas aí a serem resolvidas, e todas elas passam por rotina, organização e planejamento, que é só o que eu falo aqui nesse canal, né? Para vocês verem que mesmo a rotina, o hábito de planejar, organizar as coisas sendo algo muito presente aqui em casa, ainda assim as coisas desandam. Então esse vlog vai ser sobre o quê? Sobre como retomar aí a vida, como colocar as coisas no lugar, como colocar a rotina nos eixos novamente. E eu vou compartilhar com vocês uma lista de coisas que eu tenho em mente para fazer, para retomar as rédeas da minha vida, né, e da minha rotina, e para dar um bom andamento às coisas aqui em casa, sabe? As coisas estão tão bagunçadas, tão desordenadas, que eu tô me sentindo internamente bagunçada também, com a mente desordenada por causa disso. Então hoje eu já comecei limpando a cozinha, porque a cozinha é o coração da casa, gente. Se a cozinha tá bagunçada, por mais que as outras coisas estejam ordenadas, parece que tá tudo um caos. A cozinha é realmente o coração da casa. Então eu comecei limpando a cozinha. A gente elegeu algumas coisas, né? Algumas coisas pra gente fazer para poder colocar tudo nos eixos de novo. E depois eu quero compartilhar essa lista com vocês. Então, se você tá afim aí de dar uma ordem, né? Trazer uma ordem ao caos que talvez esteja em sua rotina também. Ou se você quer só me acompanhar, fica aí, se inscreve no canal caso você não seja inscrito. Aqui a gente fala de uma vida diante de Deus, né? Então cabe tudo nesse canal, porque a nossa vida é vivida completamente diante de Deus e a gente tá aqui pra falar sobre isso. Coloquei o Timóteo pra dormir, ele tá na última soneca do dia, agora são 15 para as 6. Quando ele acordar, ele vai passar mais um tempinho acordado e vai pro ritual noturno, que consiste em mamar, tomar banho e depois a gente faz uma massagenzinha nele, um clima bem relaxante, e depois ele dorme. Mais pra frente eu quero gravar a rotina com ele pra vocês, mas o assunto de hoje é colocando a vida em ordem. Então eu tô aqui com o meu caderno. Esse caderno é um caderno meio que de tudo, sabe? Às vezes eu coloco roteiro de vídeo, conteúdo. Hoje eu vou organizar a minha vida nele, porque no Planner eu coloco atividades mais específicas, mas eu tô aqui com o meu planner também, porque eu vou planejar agora o dia de amanhã e vou fazer esse apanhado geral que eu disse para vocês. Eu vou dividir por áreas. Então, uma das primeiras áreas, né, uma das mais importantes é a casa, porque como eu disse para vocês, essa ordem externa ajuda muito na ordem interna e a ordem externa por si só já é super importante. Eu vou fazer uma lista de pendências daqui de casa para a gente colocar em ordem. Por exemplo, aqui tem muito lixo reciclável para a gente levar para o container, porque olha, não é sempre que passa a coleta de lixo reciclável aqui, então a gente vai levar para um container que a gente pode só chegar lá e colocar lá, que eles pegam depois. Então, ter lixo em casa é uma coisa que vai perturbando você. Não sei vocês, mas comigo é assim. E a gente está acumulando caixa, saco plástico, um monte de coisa que, enfim, é uma das coisas que a gente precisa fazer. Eu preciso colocar ordem na lavanderia, vai fazer sol amanhã. Faz muitos dias que só chove aqui. O sol deu uma, né, aparecidinha aqui agora no final do dia, mas amanhã vai começar uma sequência aí de uns 3 dias de sol, então eu quero colocar toda a nossa roupa pra lavar, porque outra coisa que perturba o ambiente é roupa suja dentro de casa, tá abafado, já tá com cheiro ruim lá na lavanderia, é outra coisa que eu quero fazer. Quero limpar a geladeira. Gente, são coisas assim pontuais que realmente perturbam a ordem da casa.
quero limpar a geladeira porque tem coisa estragando, tem coisa que eu cozinho de novo, tipo, já tem arroz feito e eu cozinho de novo porque eu não vi que já tinha arroz. Então são coisas nesse âmbito da casa que eu quero fazer. E uma outra área que é bem chave aqui em casa é a da alimentação. Como eu disse para vocês, como eu tô desorganizada, minha rotina tá desorganizada, a gente tem pedido muita comida e isso tem influenciado nas nossas finanças. Porque como eu não tô me organizando, vai chegando ali pela hora do almoço, como eu não deixei nada pré-pronto, se você acompanha aqui o canal, você sabe que é assim que eu trabalho. Eu vou deixando as refeições pré-prontas para na hora do almoço ser o mais simples possível ali de finalizar. Como eu não fiz esse pré-preparo, na hora do almoço é aquele caos de não ter comprado alguma proteína de repente, não ter descongelado, não ter picado alho e cebola para poder fazer. Aí eu acabo pedindo alguma coisa e a gente gastou bastante dinheiro nessa. Então vou me organizar para pré-preparar as minhas refeições. Isso inclui fazer um cardápio, também fazer compras, né, no supermercado e ir para a feira. Então a gente, dentro dessa área, alimentação, eu vou me organizar para fazer um cardápio, deixar tudo planejadinho, bonitinho, para eu saber o que é que eu preciso comprar no supermercado e na feira. Então essa é a área aí da alimentação. E aí, uma outra área, na verdade, são os nossos hábitos. Tem algumas coisas que a gente quer reestabelecer, que já são costumes aqui de casa, mas a gente quer restabelecer. Por exemplo, estar na cama às 10 da noite. Como eu disse, a gente tem ficado muito cansado durante o dia, isso afeta a nossa saúde, mistura com a alimentação ruim, isso é receita para o caos. Então, a gente quer estar na cama 10 da noite. Aí, a gente pode dormir 10 e meia, né? Mas ali, ó, nem que seja deitar para ler, mas o objetivo é desacelerar e 10 horas estar na cama, porque o Timóteo dorme às 8. E uma outra coisa que a gente quer fazer, essa a gente não faz, essa prática, que é fazer uma revisão de tempos em tempos da nossa vida, né? Do nosso estilo de vida, da nossa rotina, do nosso dia a dia. Então a gente quer fazer uma revisão do tipo, ah, por exemplo, essa questão de dormir cedo. Não tem funcionado dormir 11, 11h30 da noite, porque a gente acorda às 5 da manhã. Tudo bem que a gente tá no lucro, porque o Timóteo dorme muito bem. Mas a gente pode dormir mais cedo, né? Para poder dormir mais horas, durmamos mais cedo. Então, essa é uma coisa que a gente viu e viu que não tá boa. Ou então, estamos pedindo muita comida. O que que podemos fazer para diminuir isso, né? E tudo isso a gente viu que passa por rotina. A gente fez essa revisão, né, da nossa vida, da nossa casa ontem. E a gente tomou essas decisões. Então a gente quer fazer isso periodicamente. Pode parecer uma coisa muito metódica, né? Muito, como assim? Parece uma empresa. Mas a gente funciona muito bem com planejamento aqui em casa, né? A gente já planeja as nossas rotinas separadamente, as nossas rotinas familiares. A gente já tem os nossos hábitos familiares. Mas a gente quer fazer essa revisão para não deixar as coisas desandarem, porque realmente, gente, as coisas são muito bagunçadas. Faz tempo que eu tô para arrumar a casa, para colocar a casa em ordem e tá muito bagunçado, a casa tá muito suja. Hoje eu consegui limpar a cozinha. Vou trabalhar mais um pouquinho e amanhã eu vou limpar o resto da casa. Tem muita roupa para lavar, muita roupa para guardar, muita roupa para estender. Os banheiros estão sujos, o chão tá sujo, tem muita coisa suja. Guarda-roupa tá uma bagunça porque a gente tá trocando de estação e eu ainda tô com roupa de inverno, ó, porque tá frio ainda nessa cidade, mas a gente tem que destralhar a guarda-roupa, né? Ver o que foi que não serviu. Então tem um monte de coisa para fazer. E para isso a gente precisa sentar, respirar, colocar as coisas no papel para tirar da mente, né? E começar a fazer as coisas de fato para que a vida entre num ritmo bom, porque afinal de contas, a nossa vida é vivida em dias, horas, minutos e segundos. A nossa vida não é vivida, ah, naquele dia tal eu vou conseguir limpar a casa e ter uma casa em ordem. Não. O que que eu posso fazer hoje para ter uma vida em ordem hoje?
Oi, gente, mais um dia por aqui. O dia começou cedo. Assim que o Timóteo acordou, o Pedro foi trocar ele. Eu já coloquei roupa para lavar, amamentei e coloquei ele para dormir de novo. Fui estender roupa e também fiz meu devocional, né? Antes de estender as roupas, tô ali brigando contra as pilhas e pilhas de roupa suja. O sol tá começando a aparecer. Então vamos lá exorcizar esse fantasma da roupa suja aqui dessa casa. Vocês viram aí que eu já comecei o dia com o meu devocional. Apesar da rotina estar bem caótica, isso é uma coisa muito inegociável para mim, sabe? Então, por mais caótica que esteja a rotina, eu tento fazer meu devocional logo de manhã cedo, antes de fazer qualquer outra coisa, porque eu me certifico dessa forma de que eu vou fazer devocional. Porque se eu disser, ah, vou só fazer isso aqui, vou só lavar essa louça, vou só começar isso aqui, a probabilidade de eu não fazer devocional em nenhum momento mais do dia é enorme. Então, por mais que as coisas estejam caóticas, eu procuro sempre no primeiro momento do dia, né? Que agora é assim que o Timóteo vai para a primeira soneca, eu procuro já fazer meu devocional. Às vezes ele fica um tempinho a mais acordado e eu já vou começar a ler a Bíblia com ele. Então, essa é a coisa mais básica e mais importante na minha rotina. Se isso também tivesse caótico, a primeira coisa que eu ia fazer, né, era retomar esse hábito com toda certeza. E aí, como ontem eu mostrei aqui para vocês que eu fiz uma lista, comecei a organizar a mente das coisas que eu precisava fazer. Hoje, gente, o dia já começou bem melhor porque eu já tinha em mente tudo aquilo que eu precisava fazer. Sabe quando você fica ali com peso, tipo, eu tenho que fazer isso, eu tenho que fazer aquilo, e você fica constantemente se esforçando para lembrar o que você precisa fazer? Às vezes o esforço de manter aquilo na mente, se lembrando, você precisa de mais esforço do que em efetivamente ir lá e fazer a coisa, né? Então, sentar, anotar tudo, olha, dá uma melhorada na vida. Hoje eu já amanheci muito melhor, né, da cabeça, eu já fui fazer o que eu tinha pra fazer. E tô aqui, são 9h45, já lavei roupa, já me arrumei, tomei banho. O Timóteo tá ali terminando a primeira soneca. Eu vou resolver umas coisas de trabalho. E hoje a gente vai no supermercado também fazer a nossa compra para 15 dias, né? Para organizar as refeições depois disso. Oi, gente, hoje é segunda-feira, agora são 15 para as 3 da tarde e eu tô ainda na missão de colocar a vida em ordem. E na segunda-feira, isso é especialmente verdade ou uma realidade na minha vida, porque o domingo é um dia de descansar. Eu disse para vocês que tá tudo meio caótico, né? Que eu tô aproveitando as oportunidades para organizar a casa, a mente, o trabalho, a vida. E à primeira vista, o domingo pode ser o dia perfeito para fazer tudo isso, né? Para adiantar as coisas, para fazer aquilo que não foi feito durante a semana. Mas domingo é um dia especial, é um dia para parar, para olhar para aquilo que Cristo fez por nós e para descansar na obra completa de Cristo. Então, o domingo é um dia de descanso mesmo, é um break aí na semana. Né? No começo da semana, a gente começa a semana descansando. Inclusive, o primeiro vídeo da série Redimindo o Seu Tempo foi exatamente sobre isso. Então, hoje, na segunda-feira, acordei com a casa bagunçada, louça por lavar. Ontem a gente passou o dia na igreja, nós fomos pro culto, né, de manhã e depois teve uma programação da igreja. A gente faz essa programação anualmente, que é um costelão 12 horas, é um churrasco que fica assando por 12 horas. É um negócio maravilhoso. Então, nós passamos o dia lá com os irmãos. Resultado, a casa amanheceu bagunçada, a rotina amanheceu bagunçada, mas o coração, a alma, né, amanheceram aí descansados, porque
Ter uma vida organizada, ter uma casa organizada não é um fim em si mesmo, né? Então, não é um objetivo também a qualquer custo. O domingo foi esse dia de parar e descansar, mas a segunda é um dia de retomar tudo. A gente não precisa jogar tudo pro ar e nem começar a semana com um sentimento ruim de, ah, não deu para eu fazer tudo no domingo. Eu poderia ter limpado a casa no domingo, ter adiantado um monte de coisa, mas eu não fiz isso. Não, domingo é um dia diferente. Se a gente entende isso, a gente começa a semana melhor, mesmo que a casa esteja bagunçada, porque no domingo a gente não fez, né? Não focou nisso. Oi, gente, agora são 9h15 da noite. Eu tô aqui fazendo a minha rotina de finalização do dia. Eu lavei toda a louça. Esse é um pilar, assim, da organização domiciliar mesmo, doméstica, daqui de casa, dormir com a louça limpa, né? Com todas as louças lavadas. Ontem eu não fiz isso porque ontem foi um dia fora do comum, né? Ontem foi domingo. Mas hoje a gente já retoma essa rotina aí. Isso me ajuda a manter a casa em ordem. Ah, então já deixei toda a louça lavada, deixei a proteína do almoço de amanhã na parte de baixo da geladeira, né? Isso é uma coisa muito importante para descongelar até amanhã, na hora do almoço. E aí agora eu tô sentada aqui no escritório para planejar o meu dia de amanhã. Essa é outra etapa fundamental para o bom andamento da minha rotina. Planejar o dia com antecedência, enquanto a minha cabeça está aqui descansada no final do dia, fiz as coisas que eu precisava fazer, o que não foi feito hoje, essa é a hora de planejar para encaixar essas demandas nos próximos dias. Então, agora eu vou sentar para planejar o meu dia de amanhã. No último vídeo que saiu aqui no canal, que foi o vídeo de perguntas e respostas, me perguntaram como é que eu faço para me organizar, para me planejar, né, para usar um planner direitinho. Gente, isso de anotar, né, tirar as coisas da cabeça antes, no momento que você tá mais descansada, é uma baita dica. Porque se você fizer isso amanhã, né, você vai acordar, você já vai acordar assim, querendo saber o que que tem para fazer, pensando em mil coisas que você tem para fazer. E aí que você vai sentar para tentar organizar tudo, mas a sua mente já vai estar assim, um turbilhão. Então você fazer isso com calma é fundamental. E aí, um outro pilar da nossa rotina que a gente está estabelecendo, né, reestabelecendo, é dormir cedo. Então agora são 9 e pouquinho, o Pedro tá terminando de tomar banho, eu acabei de tomar banho, vou sentar aqui, planejar o meu dia de amanhã e tirar aí uns 15, 20 minutinhos de leitura. Aí já fica outra dica, né? Ler antes de dormir é um excelente passo aí para um ritual bom, um ritual noturno bom, né? Para você ir desligando e relaxando. E aí você tem também o seu momentinho de leitura. É isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar nessa retomada aí da rotina. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal para você acompanhar os próximos vlogs, né? Como é que tá o andamento aí dessa rotina que eu estou restabelecendo. Deus abençoe você. Até o próximo vídeo.